Eu vou pra minha galocha, longe da poluição. Quero sentir o ar puro da manhã bem cedo, sentar embaixo do arvoredo. Gostoso é a gente sorrir, a paz só se faz com amor. É triste a gente chorar, vendo se acabar tudo que Deus criou. Nem toda a riqueza do mundo, ela faz parte pra Deus. Aprenda a dividir seu pão, transforme Cristo, divide o seu. Hoje você tem demais, amanhã você pode não ter. E aquele que você mais humilhava é que vai dar a mão a você. Boa festa, mas não vou acender agora. Se segura malandro, pra fazer a cabeça tem hora. Se segura malandro, pra fazer a cabeça tem hora. Ele me mandou a crioula de volta, dizendo que lá não era seu lugar. Mandou a crioula de volta, dizendo que lá não era seu lugar. Muito injuriado com a minha crioula, não quis brincadeira. Enquanto a malandragem fazia cabeça, o indicador do desmonte escrevia. Era caguete sim, era caguete sim. Eu só sei que o safado arrochou meu nome. O medalho coruja apontava pra mim. Era caguete sim, era caguete sim. Adeus, Onil. Essa é uma homenagem para você. Adeus. Parceiro, um amigo, descanse em paz. Que vai se encontrar com aqueles que aqui viverão. Vai de encontro aos demais e eleve o amor. Enfim. Alô, malandragem, prepara o pinote. Alô, malandragem, prepara o pinote. Vai ter que segurar. É osso. É osso duro, compadre, na hora que o couro come. É osso duro, compadre, na hora que o couro come. Quem tá agindo como aposentado, pra receber seus trocados, ele tem que brigar com os olhos da lei. Vamos a lei, é isso que eles chamam. De um grande Brasil novo, o que será do meu povo? Meu Deus, na verdade, juro que não sei. Chegou no samba, batendo cabeça e pedindo cachaça. Chegou no samba, batendo cabeça e pedindo cachaça. Dizendo que estava no lindo Gongá. O Zé Mané só fez graça. Dizendo que estava no lindo Gongá. O Zé Mané só fez graça. Olha que eu fui no velório, velaram malandro. E que tremenda decepção. Mas ele era do time da integração. Eu não sou santo, se eu fosse santo, estava no altar. Um olho no funk e outro na missa. Só dando cura de chá. Vai fazer agora. Não pode ver.
samba foi eu, caneta sou eu. Na época eu tava sem invocação, mas o meu talento, o nome foi Deus que me deu. Mas depois que o morro provou com uma filha maneira, apareceu uma espadinha maninha pra ser pioneiro. E sim, mas nesse momento de idade, o morro no cara, eu falei que não faz, porque o filho é olha pra ti, mas não tem flagrante porque a fumaça já subiu pra cuca. Eu já fumei. Não tem flagrante porque a fumaça já subiu pra cuca. Eu deixei o Chira na maior sinuca e a malandragem sem nada entender. Os federais queriam o bagulho e sentou a mamona na rapaziada. Só porque um X9 de antena ligada discou um 900. Apareceu. Eu fui gafiado com muita moral. Porém, o baseado que estava comigo, pra não ter sujeira, eu meti o pau. Da igreja, o padre era um santo, de 6 da matina até o meio-dia. Lá debaixo da sua batina, malandro, cheio de fragante, só Deus que sabia. E o crucifixo que ele usava, era o primeiro carrinho de ouro. Só quem sabia do seguinte, era o primeiro carrinho de ouro. Foi aí que pintou o X9, que era malandro, mas já latinho. Ligou a tela e pegou a mensagem, que foi traduzida e dizia assim: quem quiser Você é sangue bom, não se preocupa, mas se for dentro de radar vai pagar tudo isso. Vai ser condenado sem apelação pela lei implacável da marca. Salve meu companheiro, meu companheiro!